A nossa receitinha pela calda. Vamos colocar uma colher de sopa de açúcar diretamente na caneca e uma colher de sopa de água. Vamos mexer bem. E levar para o micro-ondas de 30 em 30 segundos até formar um caramelo. Prontinho, pessoal, minha calda ficou pronta, olha só. Aí você vai vendo se você gosta dela mais escurinha, deixa mais tempo. Se gosta menos escurinha, deixa menos tempo. A gente vai passando assim em volta da caneca. E vamos reservar. Em um outro recipiente, a gente vai colocar um ovo. E vamos bater bem esse ovo. Agora, vamos colocar 8 colheres de sopa de leite condensado. E 8 colheres de sopa de leite. Agora é só mexer bem. Depois de mexer bem, vamos pegar nossa caneca com a calda e despejar esse conteúdo. Prontinho. Agora vamos levar para o micro-ondas. Por 2 minutos. Prontinho, pessoal. Na verdade, eu deixei por 4 minutinhos, não 2, como eu disse, para ele ficar bem cozidinho, tá bom? Agora a gente vai desenformar e deixar ele esfriar para poder comer, né? Que é mais gostoso ainda geladinho. Mas eu vou desenformar ele ainda quente porque fica mais fácil. Olha só, ele fica bem bonito. Agora eu vou levar ele para a geladeira porque ele tá bem quente e quando ele estiver geladinho é só aproveitar, tá bom? Pessoal, fica muito bom, muito saboroso. Olha só a consistência. Bem rapidinho de fazer. Se você gostou, deixe seu joinha, se inscreva no canal, deixe seu comentário e até o próximo vídeo.